Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo, teu Filho bendito e amado, nós queremos nesta terça-feira nos colocar diante da tua presença, como filhos e filhas, como homens e mulheres, como cristãos, como discípulos de Jesus Cristo, que estão nesse mundo, sujeitos a todas as tentações, a todos os ataques, a toda maldade, a todo ódio, a toda trama, a toda trapaça, a todos os dardos inflamados do maligno. Nós hoje, Pai, queremos inclusive colocar diante de Ti todas as nossas dores, todos os nossos sofrimentos, todas as nossas frustrações, as nossas quedas. Queremos apresentar diante de Ti as pancadas que levamos da vida, as punhaladas pelas costas que levamos dos amigos, dos conhecidos, familiares, situações, pessoas que nos levam a ficar assustados com o mundo em que vivemos. Esse mundo, Pai, que a cada dia que passa se torna um lugar mais inóspito, um lugar mais difícil de morar, um lugar onde a maldade, um lugar onde as trevas parecem estar tomando conta de tudo. Nesse mundo de trevas, Pai, nós que queremos carregar a Tua luz, estamos encontrando muitas dificuldades. Por isso hoje nós Te pedimos, pelas pessoas que estão passando dificuldade dentro de sua casa, pelas pessoas que estão sofrendo perseguição dentro da própria casa, pelas pessoas que passam o dia inteiro trancadas dentro de um quarto, porque ao sair para a sala, ao sair para conversar com sua família, para se relacionar com seus entes familiares, essas pessoas já são alvejadas, são apedrejadas, são atacadas, e tem o seu quarto como o único refúgio, o único lugar seguro. Hoje nós Te pedimos, ó Deus, pelas pessoas que estão sofrendo perseguição dentro do trabalho, pessoas que já saem de casa como que querendo chorar, desesperadas, desanimadas, completamente enfraquecidas, fragilizadas diante das pressões, diante do cinismo dos colegas, de patrões, supervisores, gerentes e chefes, que com piadas, que com ironia, tratam tão mal essa pessoa, esse irmão, essa irmã, ó Deus, que às vezes nem fez por merecer nenhuma maldade. Esse irmão e essa irmã que às vezes ali, na hora mais difícil, a única coisa que sabe é rezar ou chorar. Nós Te pedimos, Deus, levanta-se em favor dos Teus filhos, Senhor. Levanta-se em favor daqueles que sofrem, daqueles que choram, daqueles que são pisados, humilhados, maltratados, por pessoas que talvez deveriam proteger, deveriam compreender a situação. Levanta-se, Senhor. Levante-se em favor de todos os que são injustiçados nesse mundo, de todos os que estão sofrendo ataques do demônio, todos os que estão sofrendo pesadas tentações no seu casamento, pesadas tentações para largar o seu emprego, para abandonar o seu sonho, para desistir dos seus projetos. Levanta-se, Senhor, em favor daqueles que estão sendo vítima da inveja, vítima do ciúme, vítima de ataques espirituais, ataques morais, ataques baixos de pessoas que querem a sua destruição. Não permita, Pai, que os Teus filhos sejam destruídos, que a vida dos Teus filhos se perca. Pelo contrário, faz desse Teu filho que o mundo persegue um sinal da Tua glória nesta terra, que essa chama da fé que esse Teu filho carrega com tanta dificuldade e que quase se apaga diante das ventanias do mundo possa ficar cada vez mais firme, cada vez mais forte, cada vez mais clara para afugentar todas as trevas ao seu redor.
E é isso, meu irmão. É isso, minha irmã, que Deus quer fazer de você. Luz no meio das trevas. Que a sua luz, que já incomoda as trevas, possa também fazer com que essas trevas sejam afugentadas e saiam da sua presença. Na autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, que desça sobre você uma bênção de fortalecimento da luz da sua fé. Essa bênção que vem diretamente do Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.